Então, como falamos, o Leonardo está aqui, vamos envolvê-lo nas nossas melhores vibrações para que ele se sinta bem à vontade na tarefa que vai realizar. Pessoal, boa noite. Eu queria primeiro, em primeiro lugar, agradecer e falar que vocês tenham paciência, resignação e boa vontade, porque quem veio esperando o André Marinho não vai ter a mesma clareza de raciocínio, nem a facilidade de desenvoltura para falar de doutrina espírita como ele teria. Então, em primeiro lugar, isso é só para baixar a ansiedade a deles e a minha. Em relação à família, tem familiares aqui, mas tem um grupo nosso da Mimocidade que troca, né, WhatsApps mil e vamos lá, vamos levantar, fazer ola, bater palma. Então fizeram uma propaganda. E tem um povo aí, eu falei assim, pode ir, pois se eu tiver alguma dúvida eu vou escalar o que tiver lá sentado. Fulano, vem cá me ajudar. Aí já mudou logo de figura. Não vamos fazer nada não. Não é brincadeira, mas é verdade. É um povo bem fraterno. Em relação a gente estar aqui, né? É sempre um desafio a você que fala, porque a tendência natural, eu falo por mim, a minha tendência é achar que a pessoa que está falando, ela não tem defeito, ela domina o tema, ela fala com desenvoltura, e não é bem assim, né? A gente que está aqui tem os mesmos problemas, as mesmas ansiedades, as mesmas dificuldades que quem está sentado aí desse lado. Eu acho que o que você tem a seu favor é que você colocou em cima daquilo ali a tua pestana, o teu raciocínio, e você tem um compromisso primeiro contigo mesmo de exercer aquela mudança, né? A mudança que aquele ensinamento proporciona, que aquilo vá proporcionar para mim, em primeiro lugar, que estou falando e que escuto por aqui, né, conscientemente, para vocês que estão aí. Então, é bem por aí. E uma coisa que eu acho bem bacana também, lá embaixo eu encontrei com a Rosângela, a Rosângela falou, e eu vim ver sua palestra, eu falei, ainda bem que eu não vou falar a mesma coisa que eu falei no núcleo. Já pensou se fosse repetir? Então ia ser ruim, né? Não vai ser a mesma coisa, Rosângela. Então, é um prazer poder estar aqui, ver os rostos conhecidos e poder sentir efetivamente em casa, né? Até quando a gente vai em outra casa espírita, que a gente encontra pessoas com o rostinho, né, conhecido, a gente fica mais à vontade. Então, vamos lá, gente. Para iniciar o nosso bate-papo, eu acho bacana a gente raciocinar. Não vou falar o tema, não. O tema vai vir ao longo da nossa conversa. Falar um pouco sobre propósito. Né? Tudo na vida deve ter um propósito. A gente deve estabelecer um propósito. Por exemplo, o trabalho. O trabalho é comum aqui a todo mundo. Todos nós que estamos aqui trabalhamos. Ou já estamos aposentados, ou estamos trabalhando em alguma coisa que nos satisfaz ou fez vincular a um novo trabalho. Ou a gente se aposentou e está buscando renda de um outro trabalho, enfim. E para a gente poder sobreviver é muito mais fácil e é comum se estabelecer um propósito. Qual seria o propósito que eu coloco no meu trabalho? Tem pessoas que colocam o propósito de ganhar dinheiro, né? O meu propósito é ganhar dinheiro. E se não ganhar o dinheiro? Vai viver infeliz a vida toda porque não ganhou dinheiro com o trabalho? Exatamente. Qual o propósito? O que me motivou? Alguém sabe, então, a definição de propósito é essa, é o objetivo, é aquilo que eu quero alcançar, é o que eu estou buscando. Isso é a palavra propósito, ela traduz isso aí. Qual o propósito? O que é que me traz aqui na casa espírita? O que é que está trazendo a cada um de nós aqui na casa espírita? Que propósito? O que é que motiva estar aqui na casa espírita? Essa é uma pergunta individual para cada um. Ninguém precisa responder. Mas é para a gente refletir. Que propósito? Qual é o meu propósito? Por que eu estou aqui? Eu estou aqui para quê? Para buscar o passe? Para buscar a melhora do corpo físico, para buscar o equilíbrio material. Cada um vai estabelecer um propósito. E que a gente espera que seja um propósito de felicidade, que traga felicidade. Pois esse é o propósito da doutrina espírita. O propósito da doutrina espírita é levar ao ser humano
à felicidade, conduzi-lo à felicidade. Fazer com que a gente entenda o porquê da vida, o porquê das situações, porquê a gente está sujeito a leis, como é que a gente lida com isso, como é que a gente... É uma ferramenta, é um instrumento que nos ajuda a entender as situações de forma mais clara, sem puxar a sardinha para a gente. Tem limitador aqui para a gente poder andar? Tem limitador? Não? Da outra vez eu fui fazer um estudo, fui andando até lá, aí o pessoal da internet não está te vendo. Aí eu tive que voltar. Então, propósito. Esse é o propósito da doutrina espírita. E a gente trabalhar com isso é importante, para que a gente possa entender qual é esse valor, o que eu estou estabelecendo esse valor. Dito isso, todo mundo aqui acredita em Deus, ou não? É porque a premissa básica da doutrina espírita, Deus. A gente começa lá, a primeira pergunta do Livro dos Espíritos é: o que é Deus? Inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. E Deus, na sua infinita bondade e sabedoria, nos fez entender uma série de coisas através da doutrina espírita. E esse entendimento que a doutrina espírita traz para a gente, num dos itens lá do Evangelho, tem também os atributos da divindade. Atributos são qualidades da divindade, né? Aquilo que eu qualifico da divindade. É imutável, onipotente, onisciente. São cinco, se eu não me engano, alguns. Único, onipotente, imutável, eterno. E tem um deles, dentre outros, tem um que me chama mais atenção. Sempre me chamou mais atenção. Que é infinitamente justo e bom. Ele não é só justo e ele não é só bondade. Bom, a gente vai refletir um pouquinho sobre isso aí. Ser justo e bom. Porque quando a gente é justo, a gente aplica a lei de forma matemática. Quando a gente é bom, a gente aplica a lei pelo amor. E se a gente aplica um dissociado do outro, a gente ou é justo demais ou amoroso demais. Vou dar um exemplo. Já dei esse exemplo aqui algumas vezes. Mas é bom que a gente passou agora no domingo, um dia das mães, né? As mães se reuniram com seus filhos, com seus netos, enfim. E a mãe, geralmente, tem a tendência, ou é normal, amar o seu filho. E por amar demais, muitas vezes, ela não enxerga algumas características que ela deveria enxergar no filho. Né? É normal. É normal. Por ela amar demais, ela às vezes não é justa com ele. Por exemplo, não foi meu filho que fez aquilo. Ele se envolveu com aquele grupo e aquele grupo fez com que ele agisse daquela forma. É ou não é? É, né? Mas não é bem assim. Se tu for fazer uma enquete, o filho é aquele atentado que puxa os outros e taca a pedra na vidraça do vizinho e fica como se nada tivesse acontecido. Então a gente tem a tendência a passar a mão. E Deus é infinitamente justo e bom, porque ele aplica na medida correta, na medida certa. E por ser justiça e bondade, as suas leis são justas e amorosas. Aí a gente já começa a entrar um pouquinho no tema. Tá? Gandhi disse que se perdesse tudo e qualquer coisa das religiões, se a gente ficasse com o Sermão do Monte, com as bem-aventuranças, a gente estaria salvo. Ali está escrito tudo o que a gente precisa ter como norte para a gente guiar as nossas vidas. Então, começamos o nosso tema. Por que eu escolhi esse tema? Porque é um tema que me traz também muita reflexão. E entendimento, que é difícil entender. Vou dizer por quê. Por que é difícil entender? Bem-aventurados os aflitos. O que é bem-aventurado? Qual é a definição de bem-aventurado? Pode falar aí. Feliz. Qual é a definição de aflito?
Sofrimento, sofrimento, dor moral, dor física. Se você procurar no dicionário, tem umas três classificações. A terceira, se não me engano, a última que eu peguei é essa que eu acabei de citar. Então, como é que pode? Como é que dá para entender bem-aventurado e aflito? Eu sou aflito, sou bem-aventurado. Se Deus é bom, se Deus é justiça, que negócio é esse? Que dicotomia é essa de bem-aventurado e aflito? Coisa doida. Se a gente analisar o pé da letra, desconsiderando qualquer coisa de início para a gente fazer a nossa reflexão, a gente está falando de alguma coisa bastante difícil, bastante diferente. Bem-aventurança e aflição. Eu não posso ser feliz se eu for aflito. E se eu tiver aflito, eu não sou feliz. Aí, se eu confio em Deus, se eu sei que Ele é infinitamente justo e bom, eu já começo a perceber que tem alguma coisa diferente aí. Aí, nós vamos lá no Evangelho, que é o tema Bem-aventurados os aflitos. Eu vou ler só uma parábolazinha, a última, que diz assim: bem-aventurados vós, que sois pobres, porque o reino dos céus é para vós. Bem-aventurados vós, que tendes fome de agora, porque sereis saciados. Felizes sois vós, que agora chorais, porque rireis. Aí começa aqui, justiça das aflições. Por que que ele coloca? Aí começa a discorrer, a gente partindo desse pressuposto, que a gente entendeu que Deus é justo e é bom, que Ele é amoroso, que...